Vocês vão ver no final. Mas vamos lá, né? Nós é louco mesmo, mete o louco. E rapaziada, hoje nós vai causar. Se é pra causar, nós causa, né? Du, cê é louco? Sou. Então chama que é nós. Gente, é o seguinte, hoje eu vou trazer pra vocês o seguinte, eu vou entrar dentro de um estacionamento de um supermercado e vou ficar cortando de giro lá. A moto ela está muito alta, talvez na câmera não dê pra perceber. Por quê? Por causa do microfone. Logo mais eu vou ver isso pra vocês também, logo mais eu vou arrumar isso. Estou com o microfone da GoPro que eu comprei, mas eu não curti muito porque ele não é muito... não fica a qualidade boa, perfeita. Mas logo eu vou ver isso pra vocês. Logo eu trago uma coisa melhor, com uma qualidade melhor pra vocês aí, pra vocês escutar o barulho da moto também. E meu, é que pela câmera é meio foda, mas mano, a moto ela tá com muito barulho. Vocês não tem noção, ela tá muito barulhenta. E a gente tem que causar, né? O 021 deixou eu ser o cano pra gritar. Então vamos gritar, né? Né, meu denguinho? Vamos meter o louco nessa cidade aí. Se é pra causar, causei. Vamos abastecer a moto que a gente tá sem gasolina. Vai ser o seguinte, eu vou entrar no estacionamento do supermercado e meu, a moto tá muito alta. Eu vou dar um grito lá com a moto, vou cortar de giro, vou acelerar e vamos ver que vai rolar. Se os mano falam, Du, você é louco? Sou, chama que é nós é louco mesmo, nós tem que meter o louco, tem que causar nessa cidade aí. Se os outros não causam, nós causam, né não? E gente, obrigado por todo mundo aí que se inscreveu no canal. O canal agora, graças a Deus, gente, está crescendo. Já tô com 4.500 inscritos. E assim, eu só tenho a agradecer vocês. Obrigado por todo mundo aí, por fortalecer. E é uma nova família pra mim. Não é nem amizade, nem meus inscritos. É uma família. E tamo junto, vamos nessa. Vocês vão ver muita loucura com nós aí. Vamos junto nessa loucura, né não? Aqui, rapaziada, pra quem não é de Londrina e é meu inscrito, é inscrito no canal e está assistindo esse vídeo, tem um lugar chamado Igapó, Barragens do Igapó. Nossa, é uma coisa linda. Você olha assim, você fala, meu Deus do céu, que coisa linda. Você acha que é praia. Chega no domingo, você só vê o povo vindo tomar banho, se banhar assim, sabe? Eles tem uns que traz sabonete, tem uns que vem pra zoar. Mano, é a coisa mais linda do mundo, só vocês vendo. Você já sai de lá com sem um olho, sem um braço. Porque ou você acha um cadáver lá, você acha um braço num cadáver lá, porque já morreu gente nesse Igapó aí, hein? Lá vai ter muita gente, galera. Vai ter muita mulher andando, dando uma volta, dando um passeio. Vocês entenderam? E é disso que nós gosta, né? Nós não pode ver essas coisas. Nós tem que causar. Se nós não causar, nosso nome não é... Meu canal não é Duaroli. Se nós não causar, o meu canal não vai se chamar Duaroli. E vamos lá, né? Caralho, tiozão, que fome que eu tô. Ai, caramba. Que susto, achei que era Blitz.
rapaziada, o vídeo de hoje vocês vão curtir, vocês vão gostar, eu tenho certeza disso. E voltando, na hora que eu tava agradecendo o canal, gente, obrigado por quem se inscreveu no canal. Quem não é inscrito, se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho aí, ajuda bastante. Quem não conhece eu nas redes sociais, Instagram, Facebook, corre lá embaixo na descrição do canal, vai estar meu Facebook, meu Instagram. Eu vou colocar aqui para vocês embaixo também. E gente, quem não me conhece lá em redes sociais, corre lá que vocês vão gostar. Lá eu posto muita coisa do meu dia a dia, dos meus amigos e muita loucura lá. Eu posto mais loucura lá do que aqui. Valeu, irmão. É, gente. Aqui, gente, que é o Lago Igapó, as barragens do Lago Igapó. Gente, é lindo. Só o cheiro assim, ó, só de você passar assim, ó, sentir essa natureza, sentir esse ardor assim que chega a queimar até os olhos. É uma delícia, é uma delícia. Eu recomendo muito pra vocês. Veio pra Londrina, vem pro Lago Igapó. Venha se banhar no Lago Igapó, barragens do Lago Igapó. Vem tomar um banho, olha lá, olha lá. Eu não falei pra vocês que tinha gente tomando banho? Dá uma olhada nisso. Falei pra vocês, ó. Tem uns loucos. Ai, papai. Ai, toma susto não, menina. Menina tomou um susto ali. Deu até um pulinho. Bom, rapaziada, vamos lá, senão a câmera vai parar de gravar. E eu preciso gravar esse vídeo logo. Vamos lá gravar esse vídeo no supermercado. Salve, salve, rapaziada, chegamos. E é agora, hein, rapaziada. Vamos lá. Não teve quem não teve quem não olhou, mano. A moto chega até quente, maluco. Chega até... Mano do céu. Eu falei, mano, eu só vou acelerar e ficar quietinho, só pra ver quantas pessoas vai lá. Os caras saíam do mercado, já vinha e olhava e falava, eita boi, que bagulho louco, mano. Não teve quem não olhou, cuzão. Mano do céu, esse vídeo tem que... Rapaziada, esse vídeo, gente, tem que dar muito like. Quem não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Quem não conhece no canal, vai lá, se inscreve, dá like aí. Quem gostou do vídeo, manda um like aí. E tamo junto, rapaziada. Esse vídeo tem que dar like, hein? Esse vídeo foi monstro! E rapaziada, eu vou indo nessa. Logo mais tem mais conteúdo pra vocês, mais loucura pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. E gente, até a próxima. Amanhã estamos de volta com mais vídeos e mais loucura pra vocês. Demorou? Falou, valeu!